Estamos de volta. Vereadores de Araçatuba rejeitaram durante a sessão de ontem o projeto das emendas impositivas. Se fosse aprovado, parte do orçamento do município poderia ser redirecionado para projetos específicos indicados pelos próprios vereadores. A maioria dos vereadores da Câmara de Araçatuba foi contra a regulamentação de emendas parlamentares ao orçamento municipal, proposta por Arlindo Araújo, do MDB, e Luiz Boato, do mesmo partido. O objetivo dos autores da proposta era que cada vereador pudesse determinar onde parte do orçamento seria investida. O projeto cria a possibilidade dos vereadores participarem da destinação das verbas, ajudar a estabelecer as prioridades do município, destinando as verbas para aqueles lugares que ele entende ser necessário. Ressaltando que 50% dessas emendas têm que ser destinadas para a saúde. Durante a sessão, representantes de ONGs e entidades sociais se manifestaram, inclusive com cartazes, pedindo pela aprovação do projeto. Foram 12 contrários e 3 favoráveis. Durante a apuração, os ânimos ficaram bastante exaltados. Essas emendas impositivas municipais seriam para beneficiar diretamente essas entidades. Entidades assistenciais, essas ONGs, né, as associações não filantrópicas. Então, elas seriam as maiores beneficiadas. Além disso, 50% desse orçamento, que seria das emendas, seriam obrigatoriamente para equipamentos da saúde. Então a gente conseguiria também ajudar os equipamentos de saúde, né, que funcionam aí com tão pouco recurso. Essa foi a segunda e última sessão para discutir o assunto. A primeira foi muito diferente, com grande parte dos parlamentares se posicionando a favor, 11 no total. Mas a votação foi adiada a pedido dos autores. Dessa vez, uma das justificativas para barrar a regulamentação foi a necessidade de mais planejamento e responsabilidade com o orçamento municipal. Nós acreditamos nesse projeto, sabemos que vai ser algo bom para a cidade de Araçatuba, mas está faltando uma questão de planejamento. Nós que já trabalhamos nessa área, temos certeza que precisa melhorar. Então eu propus hoje uma comissão de planejamento em cima do PPA e da LDO no município. E aí estudaremos junto com os vereadores e colocaremos essa casa da melhor maneira que gerar um resultado melhor para a cidade e para ajudar todas as instituições do nosso município.